E aí, galera, né? Galera do MTB, porque esse pneu aqui que vou comentar hoje é um pneu só de MTB mesmo, né? Primeira coisa a lembrar, né? O canal tá crescendo, eu tenho dois canais no YouTube, mas eu tô botando pra fazer esse canal aqui só pra bike, específico pra bike. Então, eu peço que você se inscreva, dê o joinha, né? Porque sempre vai ter vídeo sobre dica de manutenção. Vou botar alguns vídeos em breve, né? Montando, ajustando o câmbio, como você pode ajustar o câmbio, entre outras coisas, né? Botei aí do Holotech, né? Da Shimano, a montagem, as dicas para você não ter problema. E eu vou montar sobre outras peças, outras partes da bicicleta também. Em breve tem uma modificação de cubo, coisa parecida para você que você possa fazer em casa, né? Tem gente que quer fazer em casa, tem gente que não. Vou fazer também o vídeo de fazer o tubeless, né? Você mesmo pode fazer. Esse aqui mesmo tá tubeless. Eu vou falar hoje sobre esse pneu aqui. É o Michelin, o Force 2.5. Eu rodei uns 400 km com ele. Fiz alguns pedais, vários pedais de 35 km, uns 10 pedais mais ou menos, né? Foi mais ou menos uns 400 km que eu rodei com esse pneu. Eu tirei, vou desmontar, tirei já a cassete aqui, aqui era uma roda extra. Eu vendi a minha bicicleta. Vou até postar aí, ou antes, ou depois desse vídeo, vou estar postando, né, a despedida. E o funcionamento do câmbio GX, né, do grupo GX de 12, que, na minha opinião, ele é muito bom, né? Mas vamos falar do pneu. Bom, esse pneu aqui, eu rodei uns 400 km com ele. Os pontos positivos. Ponto positivo, preço, né? É um pneu que você encontra de 95, 100, 105, 110. Eu acho o preço justo. Se o pessoal estiver botando muito alto, também vai ficar ruim, porque é um pneu de talão duro, né? Um pneu pesado, né? Então, a galera tem que maneirar, porque tem gente exagerando em preço, né? Exagerando mesmo, e aí é ruim, né? Outro ponto positivo. Ele sobe bem. Sobe bem. Vou colocar a foto aí. Aí você vai ver o desgaste dele, né? Em mais ou menos 400 km, qual foi o desgaste? Rodei 90% estrada, né? Estradão. Pista, foi uns 5% de pista. Não chegou a 10% de pista, não. Foi 95% mais ou menos. Sempre estradão, trilha, essas coisas, né? Então, ponto positivo, ele sobe bem, né? Ele não fica passando, não. Ele sobe bem. Ele sobe bem. Agora, se você puder, coloque tubeless, porque vai ficar melhor, né? Ele pode rolar. Aqui, ó. Uma coisa que me surpreendeu. Na outra bike eu tinha o Icon. Aí, toda semana, então de 10 em 10 dias, eu tinha que dar uma calibrada para dar uma ajustada, né? Ele perdeu um pouquinho de ar. Esse pneu aqui praticamente não perdeu ar durante todo o tempo. Não houve furo, né? Não teve furo de pneu. Teve até uma pessoa que comentou, não sei se foi no meu canal ou no outro canal, que teve vários furos. Infelizmente, eu acho que foi um azar que a pessoa teve, né? Eu não tive nenhum furo aqui. E eu fui em diversos caminhos diferentes, diversos percursos aqui da região diferentes. Rodei com ele, sem problema. Sem problema. Tranquilo. Ponto positivo. Preço, ponto positivo, sobe bem. Ponto positivo, ele é bom de frenagem. Então, você está descendo. Eu descia e segurava sempre mais no freio traseiro, para testar justamente ele, testar a frenagem. Ele freia bem mesmo, seja com pedra, né, seja uma estrada de barro, ele freia bem. Gostei da frenagem dele, gostei da frenagem. Então, três pontos positivos interessantes. Preço, sobe bem, freia bem. Outro ponto que é um ponto positivo, ele tem uma boa rolagem. Apesar de eu rodei em pista, não vi tanto diferença. Em estradão, ele tem uma boa rolagem. Uma boa rolagem. Então, se você está pensando em pegar um pneu, preço, um custo baixo, para você fazer suas trilhas no final de semana, aí seu pneu aqui é bem indicado. Entendeu? Bem indicado mesmo. Agora, o ponto negativo. É um ponto grande negativo. É um ponto grande.
Só que para algumas pessoas, para outras pessoas, não é tão negativo assim. É um pneu pesado. Ele é um pneu bastante pesado. Aí quando você agrega a câmera de ar, ele vai ficar até mais pesado ainda, né? É um pneu pega, tem um review dele aí, é 900 e poucas gramas. Você bota mais 300 e poucas gramas, vai ficar 1,3 kg só de câmera de ar e pneu na roda traseira. O que acontece? Dá muito arrasto, né? Na lei da física, quando o peso está nas pontas, ele dá arrasto, você sofre mais, né? Se você quer botar esse pneu aqui, para ter uma performance boa, eu não indico o pneu não. Não. Só se for para treino. Aí você treina, treina com ele. Estiver perto da competição, você bota o pneu mais leve e roda. Para treino é indicado, mas para quem vai usar para competir ou para outras coisas que tem uma performance meio da galera, andar bem, eu não indico, né? Eu não indico. Aqui é para quem quer ter um baixo custo e um pneu bom, para passear no final de semana. Aí não tem problema, né? Porque eu tava com uma média de velocidade boa, quando eu botei esse pneu baixou um pouquinho. Baixou um pouquinho a minha média de velocidade. Então, e quando eu botei o pneu de novo, melhorei a média. Então, o pneu tava dando uma pesada, né? A lei da física não tem jeito, né? Quando o peso está nas extremidades, você tem mais arrasto. Quando o peso está mais no centro aqui, é menos. Desenvolve melhor, né? Então, seria interessante se você quer botar, bota o tubeless nele. E aí, os pontos. Negativo, só esse, né? Não tive furo, não tive corte, né? Vou até tirar do ar esses dias. Eu vou vender essa roda, pneu, cassete, vender tudo. E eu vou comprar outra bike agora. Surpresa, né? Quando chegar aí, vou mostrar pra vocês. Mas estou planejando aí comprar uma bike, né? Vender a outra. Vou botar também no grupo pra vocês verem. Mas é isso aqui. Ah, o que eu tenho para falar é isso, né? É um pneu muito bom, indico, né? Os pontos positivos, repetindo, é preço, sobe bem, ele freia bem e ele também, na lama, eu não tive muito, não rodei muito na lama, pouco. Mas ele também, pelo que eu vejo aqui, ele vai ter um bom desempenho na lama, que os birros são bem afastados. Então, quando você passa na lama e sai, ele vai se dar bem na lama, que o desenho dele é muito bom. E quando ele sair, vai perder logo a lama, vai sair do pneu, né? É o que eu suponho. Mas, ponto positivo: preço, sobe bem, freia bem, tem um desempenho bom no, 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 na rolagem. E ponto negativo é o peso, né? É um ponto pesado, é um ponto negativo pesado para certas pessoas, para outras não. Se você quer só para final de semana, ou então para pedalar durante a semana e final de semana, é só para passear com seus amigos, olha o pneu ideal aqui. É um pneu ideal. Tá bom? Aqui é, consegui botar tubeless, dá um pouco de trabalho, mas se você se esforçar, você consegue. Esse aqui foi todo genérico, tubeless, eu botei fita silver tape, mas funciona perfeitamente. Aqui é uma válvula comum, né? Fiz um ajuste para poder usar ela aqui. Mas tá de boa, né? Agora que um dia eu vou tirar aqui, né? Esses dias já tirei a cassete, já anunciei. E agora eu vou terminar, né? Deixar uma pessoa para comprar a roda inteira com o pneu e tudo, vou vender. Senão eu vou tirar o pneu, vender a roda separada e o pneu separado. Tá bom? Um grande abraço, espero que tenha ajudado. Mais uma vez eu peço para você dar o joinha aí e se inscrever no canal, porque sempre vai ter novidades sobre bike. Tá bom, galera? Um grande abraço e feliz ano novo para todo mundo. E até o próximo vídeo.